Olá pessoal do canal, estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com armadilha que é para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu, inúmeros tipos de caça. Ela é multifuncional, você pode estar utilizando para diversos tipos de caça, você só vai estar mudando o tipo de alimento. Essa armadilha ela consiste em uma forquilha, ó, com um entalhe, ó. Aqui eu tenho um gatilho e aqui o milho, ó, preso no nylon. E o nylon está preso aqui nesse gatilho. Quando a caça vier, ele vai abocanhar. Com a boca, vai puxar para frente esse gatilho. Vai sair aqui de baixo e assim o laço vai fechar sobre a pata da caça. Não esquecendo também, pessoal, do cercado, ó. Você tem que fazer esse cercado todo feito, todo de varinha, ó, para que a caça, quando chegar, ela vai andar em volta, porque está fechado com vara, não vai conseguir entrar. E assim não vai poder vir e roubar o alimento e não ser pego, forçando a caça a procurar a única entrada que é essa frente. Quando ela vai entrar com as patas para frente e a cabeça. Ela põe as patas aqui dentro e com a boca puxa o milho. Como ela está com as pernas, as patas dentro do laço, irá ficar muito mais fácil de pegar as patas dela ou a cabeça dela quando ela abocanhar, baixar a cabeça e puxar. Ou pega as patas ou pega a cabeça. Muitas vezes pega até pelo meio. Se o laço for bem largo, você tem a possibilidade de pegar ele pelo meio. Digo porque eu mesmo já peguei, pessoal. Já aconteceu de eu pegar a caça pelo meio, quando eu fiz o laço bem grande. E lembrando que para javali, capivara, cutia, paca, você tem que utilizar um cabo de aço. Porque esse cabo aqui de cordinha, pessoal, ele é só demonstrativo. A caça rói. Então você usa um cabo de aço, que você terá 100% de eficácia na sua caça, tá bom, pessoal? Então, uma armadilha muito bem preparada, bem arquitetada para a caça, ó. Aqui é a forquilha, ó. Muito simples, você enfia no chão, bem comprida mesmo para segurar a força da corda, ó, que vem do galho, que é o açoite, que vai puxar a caça. E aqui um gatilho. E o milho amarrado aqui em um nylon. Um nylon é uma linha de pedreiro. Agora, como sempre eu gosto, pessoal, eu vou mostrar para vocês como será o desarme dessa armadilha em uma real situação de caça, tá bom, pessoal? Vai ser assim, ó, pessoal. A caça chegou com fumo aqui, ó. Vai botar a pata, ó. Com a boca irá puxar o alimento, ó. Quando ela puxar, ó. Tá vendo, pessoal? Com muita facilidade é que você tinha pego uma caça. Mas como sempre eu gosto, pessoal, vamos fazer mais um desarme que não restará nenhuma dúvida. Você vai pegar aqui, ó. Rápido, rápido, ó. Pega o gatilho, coloca o nylon, ó. Vem com bem cuidado, ó. Encaixa, ó. Você só solta quando tiver certeza, ó. Prendeu, você vai pegar aqui o laço, ó. Prepara o laço com bem cuidado, pessoal. Aí, ó, colocou aqui o alimento no centro. Aqui está armada nossa armadilha de sobrevivência para pegar caça. Agora a caça vem, ó, vem com muita fome, ó, quando chegamos no alimento, ó. Tá vendo, pessoal? Não falha uma. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. Então, pessoal, era essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. E você não se esquece de dar aquele like para a gente aí. E não se esquece de se inscrever no canal, que é muito importante para nós continuar criando conteúdo para vocês. E até o próximo vídeo, pessoal.